Interrompemos a nossa programação para ir ao vivo ao Palácio do Planalto. O presidente Michel Temer se reúne com representantes do setor da indústria e centrais sindicais. Vamos acompanhar. Então, dando início a esta reunião, ouviremos as palavras iniciais do presidente da República, Michel Temer. Olha, eu quero cumprimentar a todos os que estão aqui no palco, né? Os que estão na plateia, e dizer muito rapidamente, introdutoriamente, que esta será uma reunião de trabalho. Não há nenhuma solenidade nesta reunião. O que me foi proposto, aliás, muito bem veiculado pelos jornais de hoje, foram ideias trocadas entre centrais sindicais, entre centrais de empresários, federações de empresários, com vistas a patrocinar o país. Foi isso que eu vi nos jornais de hoje, pude ver também pela pauta que os senhores entregarão, quais são os objetivos dessa reunião. Portanto, neste momento, volto a dizer aos senhores e às senhoras, sem nenhuma solenidade, portanto, com toda a informalidade, a rigor até, viu, nós deveríamos ter uma grande mesa, não é, Paulo? Deveríamos ter uma grande mesa para todos reunidos, mas resolvemos fazer aqui na percepção de que, como está bem organizado, cada um poderá conduzir, fazer as suas propostas e depois nós outros também do governo, estamos todos juntos, nós também veremos como responder a elas, como encaminhar essas questões, ressaltando desde já a oportunidade deste encontro, porque significa que a sociedade civil está presente, ou seja, aquela velha ideia de que o governo não governa sozinho, não é? Não governa por conta própria, mas governa em conjugação com a sociedade civil e, particularmente, governa com os setores produtivos do país, ou seja, empregadores e empregados. São os senhores que mobilizam o país, que constituem-se na força mobilizadora do nosso país. Portanto, é apenas uma palavra introdutória de boas-vindas, não é? Aqui nós teremos uma reunião de trabalho, ao depois teremos uma reunião, digamos, mais social, na medida que teremos o gosto de lhes oferecer um almoço, mas evidentemente o que vai acontecer no almoço, quando os senhores terão contato com ministros do governo, os senhores continuarão também a trabalhar. Ou seja, os trabalhos começam agora e devem terminar lá pelas 3 horas, até 15 horas mais ou menos. Note que a primeira palavra é palavra de boas-vindas. Eu gostaria de convidar o Paulo Scaff, então, que para dar a formatação deste nosso encontro, já me deu algumas palavras, seria útil que o Paulo Scaff desce essa formatação. Bom dia a todos, excelentíssimo senhor presidente da República, Michel Temer, senhor presidente do Senado Federal, Início Oliveira, senhores ministros, colegas das centrais sindicais, entidades, federações, sindicatos, associações nacionais. Presidente, no formato que o senhor determinou, faremos aqui uma reunião de trabalho com uma grande representação. Aqui estão presentes representantes de cadeias produtivas da indústria, do agronegócio, do comércio, dos serviços, da tecnologia da informação, da saúde, da construção, enfim, todos aqueles que compõem o dia a dia, que fazem o dia a dia do nosso país. E, com a sua permissão, considerando que nós vamos ter uma reunião de trabalho, eu vou pedir que me acompanhe aqui à frente, porque nós temos algumas propostas que serão entregues ao senhor como medidas emergenciais que podem ajudar como um catalisador da geração de empregos.
O que nos une hoje aqui, todos nós, é a pauta do emprego. É a pauta de diminuirmos e eliminarmos esse desemprego, diminuirmos esses 13 milhões ou quase 13 milhões de desempregados. Não há nada pior, presidente, o senhor sabe melhor do que nós isso, para um país do que o desemprego. Então, para isso, há medidas de curto prazo, medidas de médio prazo, medidas de longo prazo. Nós não pretendemos hoje discutirmos uma pauta ampla para a solução de todos os problemas brasileiros. Nós pretendemos, neste encontro de hoje, elencarmos meia dúzia de pontos prioritários que vão ajudar a recuperação mais rápida da economia e, consequente, geração de empregos. Então, eu convidaria, com a sua permissão, alguns colegas que me acompanham aqui e que cada um vai falar um pouquinho, 3 minutos cada um, e compondo os comentários todos, o foco dessa pauta de curto prazo que nós entendemos que poderia ajudar bastante o país. Eu convidaria o Paulinho da Força Sindical, o Roberto Rodrigues, o Adilson da CTB, o Giovanni Salomão, Associação de Tecnologia da Informação, o Neto da CSB, o Calixto da Nova Central, o Balestrin, que é presidente da Associação dos Hospitais Privados do Brasil. Cadê o Balestrin? Ah, Balestrin. O Patá, da UGT. E o Fernando Pimentel, presidente da ABIT, Associação Brasileira da Indústria Têxtil e Confecção. Pessoal, vamos ficar aqui, ó. Eu acho que é para não ficar na frente, um pouquinho mais para cá, aqui, acho que é a parte de cima, a parte de baixo. Bom, pessoal, só para um pouquinho mais para cá, para poder cada um falar, poder ver a cara do presidente. Só daqui, Calixto, ó. Aqui, ó. Presidente, no formato de uma reunião de trabalho, nós temos alguns pontos, como eu disse, eu comentaria muito rapidamente. Algumas pessoas podem pensar assim, puxa, mas não tem tanta arte. São pontos que são comentados sempre, mas são pontos importantes que precisam ser resolvidos. Aliás, a solução dos problemas está na simplicidade. Muitas vezes são questões simples que, resolvidas, resolvem o problema de um país, de uma nação, de uma cidade, de um estado, enfim. E nesse sentido, eu poderia aqui começar elencando, viu, presidente, algumas questões. Por exemplo, a questão do crédito. Vejo que temos aqui o presidente do BNDES, temos o nosso ministro do Desenvolvimento, enfim. E o crédito, o BNDES, ninguém fala de recursos da União, do orçamento da União, não. Nós estamos falando daqueles recursos do próprio BNDES. Todos os anos o BNDES recebe em torno de 80 bilhões de reais de retorno de pagamentos, de repasse do FAT, convênios, e não está sendo aplicado. No momento em que nós precisamos de desenvolvimento, fomento, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, ele precisava estar aplicando o máximo. E nós temos um problema, vejo que está aqui o presidente do Banco do Brasil, da Caixa Econômica, muito bom, que são repassadores, e o BNDES tem essa dificuldade. Muitas vezes o agente, ele não tem, quer dizer, o BNDES é um banco por atacado. Se não houver a boa vontade ou a disposição do agente, ou dos agentes, que é a rede bancária, fica tudo engessado. E, de certa forma, há uma dificuldade nesse sentido. Para crédito da pequena, da média, da microempresa, da grande empresa, e, sem dúvida nenhuma, um momento é muito importante a questão do crédito. Os companheiros aqui vão comentar um pouco mais, ou só muito rapidamente, essa questão do crédito. E também nós temos aí um parcelamento dos débitos fiscais. Isto não é perdão de dívida de ninguém. Aliás, sonegador não paga imposto nem declara. Quem deve, declarou e não teve condição de pagar. Numa crise, nós passamos 2 anos com
3,8, 3,6 de queda na economia, teve setores que caíram 50%. Ter uma empresa com dificuldade não é nenhuma coisa do outro mundo, não é? E aí fica pendente de alguns meses de pagamento de impostos e pronto, quer se pôr em dia e precisa o tal do Refis, que está aí, um projeto do governo, apresentado pelo governo, uma proposta, e pelo relator, outra. Nós queremos o meio termo, nem aquilo que o governo apresentou, nem aquilo que o relator esticou, vamos dizer, tentou chegar. Eu vou dar apenas um exemplo. Na proposta do governo, presidente, encargos e sucumbência, que são 20%, é uma redução de 25%. Aí fica 15%. Alguém acha que é correto pagar 15% num parcelamento fiscal de encargo e sucumbência? Então, tem que mudar isso na proposta do governo. Da mesma forma, tem uma entrada que, se a empresa não tem aquela entrada, fica inviável. Então, tem que acertar. Eu não vou entrar em mais detalhes, que não é o objetivo aqui, mas tem como, vamos dizer, tem um caminho intermediário em que, aliás, todos os refis anteriores, sucumbência foi 1%. Então, não tem cabimento ter um custo de 15% de encargos e sucumbência. Além disso, se não houver um refis, não regulariza as empresas para poderem ter acesso aos financiamentos. Então, não adianta. Aí tem o financiamento, pronto, mas não tem CND. Então, ou se dispensa CND ou se acomoda um parcelamento fiscal. As obras. Nós temos milhares, não são centenas nem dezenas, são milhares de obras paradas. Essas obras paradas, elas vão se deteriorando. Aí, um momento, você perde aquela obra. Tem que refazer a obra. Ela parada não gera emprego na construção. Ela parada não vai terminar para beneficiar o país. Ou seja, a obra não é para ficar parada, é para terminar. Não precisava nem iniciar, era só tocar as obras que já existem. São muitas. Nem todas dependem só do governo federal. Tem obras que dependem de governos estaduais, obras que dependem do TCU, obras que dependem do judiciário, enfim. Mas uma grande frente, uma grande união de todos, com o apoio do governo, para desatar o nó dessas obras que estão paralisados, gerando emprego nas obras e terminando essas construções, é fundamental, não é? Então, eu não vou me alongar, eu só quero renovar, viu, presidente, o agradecimento por essa oportunidade e vou, com a sua licença, passar aqui a palavra para que os colegas aqui possam comentar outros pontos como esse ou outros, mas no mesmo foco. Hoje aqui não há divergência, há total convergência. Aliás, num país, numa família, numa sociedade, numa amizade, é muito comum ter os pontos convergentes e ter alguma divergência. Eu tenho mais que 30 anos de casado. Tem alguns pontos que eu não discuto em casa porque não há convergência. Mas tem a maioria dos pontos, há convergência e pode ter entendimento. Então, o que nós buscamos aqui, essa união, a união das centrais, das entidades, das cadeias produtivas, é, acima de tudo, nós estamos aqui como brasileiros e trabalhando as convergências. Nós vamos administrar eventuais divergências, que são pontos que não estão na pauta do dia de hoje. Hoje, nossa pauta é de convergência em prol da recuperação do emprego dessas milhões de pessoas que querem trabalho, emprego, oportunidade, e de tantos milhões de jovens que entram no mercado de trabalho todos os anos. Então, eu agradeço e passo a palavra aqui ao Paulinho da Força. Obrigado, Paulo Scaffi, presidente Michel Temer, Eunice Oliveira, Padilha, nosso ministro Henrique Meirelles, meus amigos aqui das centrais sindicais e das confederações patronais. Cumprimentar aqui a cada um dos dirigentes das federações patronais, dos sindicatos patronais e também dos trabalhadores que estão aqui. Presidente, acho que essa reunião, nos momentos atuais, é uma coisa inédita. Já fizemos algumas vezes reuniões como esta, em outros momentos do Brasil, mas acho que aqui é uma boa oportunidade de dizer que estão aqui dirigentes dos principais sindicatos de trabalhadores do Brasil, dirigentes dos principais sindicatos patronais da indústria, do comércio, de serviço, do país inteiro, e dizer que, por isso, nós precisamos de ter sindicatos fortes, sindicatos de trabalhadores e empresários para poder defender bem os interesses daqueles que trabalham e daqueles que produzem. Esta reunião que se dá hoje foi o resultado de um conjunto de reuniões que fizemos
com o setor patronal para chegar numa pauta única. Como disse aqui o presidente Paulo Scarf, nós conseguimos unificar essa pauta, uma pauta que possa tirar o país dessa situação. Acho que o Brasil vem encontrando seus caminhos, começa a dar sinais de crescimento, mas é preciso mais. Nós, sem dúvida nenhuma, passamos pela maior crise econômica da história do Brasil. Uma crise, talvez, sem precedente. Acho que a última vez que o país caiu, consequentemente, 2 anos consecutivos o PIB, foi em 1929, 1930. Mas, talvez, não tenha caído tanto como caiu nesses últimos 2 anos. E o país, então, milhares de pessoas desempregadas, milhares de empresas fecharam, lojas quebraram, lojas fecharam. E é preciso, então, algumas medidas. Muitas delas, talvez, não precisa de grande esforço nem de muitos recursos. Precisa de unificar esse trabalho aqui. Eu acho que hoje, pela representatividade que estão aqui do seu governo, mostra que o governo quer voltar a crescer, quer voltar a ter empregos. Então, quero saudar aqui o governo por estar aqui a representação, com certeza, dos principais ministérios e também dos bancos públicos que possa ajudar o país a sair da situação. Acho que o Paulo Scarf falou aqui um pouco do crédito, né? Eu me lembro que em algum período do Brasil tinha muito mais facilidade do crédito, né? Das pessoas comprarem com prazos mais longos. Me lembro até que para comprar um carro podia se comprar carro até 90 meses, né? Uma televisão, uma geladeira podia se comprar com mais longo prazo. E é preciso, então, que a gente retome isso, medidas simples de ser tomada. Além disso, a questão dos juros. Acho que o governo tem acertado de continuar a queda de juros, mas é preciso reduzir mais, porque se a inflação caiu a 2,4, 2,5, nós continuamos com a taxa de juros de 5% de real. Então, portanto, é muito alta ainda. E não estou nem falando do juro dos bancos. Acho até que o Meirelles deveria se encarregar um pouco dessa questão, viu, Meirelles? Da questão dos juros. Porque não é possível que o cartão de crédito se chegue a 450% ao ano, né? O cheque especial, né? O cara empresta R$ 1.000, fica devendo R$ 5.000. Acho que essa é uma tarefa do Banco Central de enquadrar o sistema financeiro, inclusive os bancos públicos que estão aqui, para poder melhorar o crédito para as pessoas, né? Quero também, rapidamente, falar do conteúdo nacional, né? Presidente, um carro brasileiro produzido aqui só tem 8% de peças nacionais. Se fala de 65%, mas inclui tudo, desde a propaganda, o salário, tudo que a empresa faz está no conteúdo nacional. O que a gente produz aqui é apenas 8% das peças. Num momento desse, a gente precisa rever, então, essa questão da importação. Está aqui o ministro da Indústria e Comércio. Precisa rever o Reintegra. Se nós não estamos produzindo para o mercado interno, temos que exportar. E para exportar tem que rever o Reintegra, medidas simples que o governo pode tomar. Além disso, desde que eu me conheço por gente, presidente, tem duas coisas que puxam o emprego no Brasil. É o setor da construção civil, que está aqui o Ramalho, o pessoal nosso da construção pesada também, e o setor automobilístico. São dois setores que, se ativado, imediatamente você cria emprego. Então, o que o Paulo Scarf falou, é preciso retomar as obras públicas, nós temos que enfrentar essa questão, e não é por falta de dinheiro, não. Nós temos conselheiro no FII FGTS, está aqui o Serginho, que sabe que lá tem dinheiro para emprestar. Tinha bandalheira lá, agora já tomaram uma série de medidas para não ter mais bandalheira no FII FGTS. É possível, então, investir nas obras que estão aí paradas. Você tem cidades que as obras paralisaram, como Recife, que está um caos, né? As grandes obras que foram paralisadas, é preciso retomar. E acho que nós precisamos fazer, não está no nosso documento, mas é uma questão nossa, fazer uma renovação de frotas, né? Tem muita gente que poderia trocar seu carro velho por um carro novo, com crédito, com facilidade para fazer isso. Eu tenho insistido nisso, acho que desde que o senhor tomou posse, eu tenho dito, presidente, precisa fazer uma renovação de frotas, tem que trocar carros novos. Carros velhos por carro novo, tem que trocar ônibus, está aqui o Marco Polo ali, né, para trocar ônibus, para vender mais ônibus, para produzir mais ônibus, dar emprego lá em Caxias. Enfim, então é possível fazer isso. Agora, precisa fazer com que os ministros se dediquem a cada um na sua área para que a gente possa tirar o Brasil dessa situação que nós estamos. Portanto,
Quero agradecer ao senhor, agradecer aos ministros e parabéns ao governo aqui por estar fazendo essa solenidade conosco. Muito obrigado. Está no documento, viu? Está no documento. Já direto? Presidente Temer, senhores ministros, senhores parlamentares, lideranças, presidente, o agro não está fora de casa aqui, não. O senhor sabe que nós fizemos a maior safra da história esse ano, graças a São Pedro, a tecnologia extraordinária, e sem perder nenhum emprego na agricultura, gerando empregos e qualificados por causa da automação na agricultura. E também com o apoio da área financeira do governo, também do presidente Caffarelli, que sempre nos ajudou muito. E só que isso, presidente, não é uma ação só dos agricultores. E é por isso que eu estou aqui. Um operário de uma fábrica, de uma siderúrgica, produz aço, faz trator, máquina, caminhão, trilho, silo. Então, ele está ajudando o sucesso do agro brasileiro. Um operário de uma fábrica de defensivos agrícolas, que é urbana, produz para a agricultura. De insumos, equipamentos agrícolas, de máquinas agrícolas, de fertilizantes, de sementes, tudo é urbano. Um banco é urbano, uma seguradora é urbana. A indústria de alimentos é urbana. A indústria de embalagem é urbana. A distribuição é urbana. As construtoras que fazem armazéns, silos, estradas, são urbanas. Então, todo o mundo urbano se junta ao mundo rural para o sucesso que o agro tem no Brasil. E que nos leva, presidente, na linha da geração de emprego, garantia de empregos, a ter uma proposta para o senhor, que é o sonho de todo brasileiro correto. O Brasil ser o campeão mundial da segurança alimentar. E, portanto, o campeão mundial da paz, porque não há paz onde houver fome. Estamos prontos para isso com todos os segmentos industriais, de serviço e os agricultores somados a isso. Claro, presidente, precisa de uma estratégia. A estratégia tem 3 ou 4 pontos centrais, sempre na direção da geração de empregos. Seguro rural, ministro Padilha. Tema central para que haja estabilidade da atividade rural e, com isso, haja emprego continuadamente. Segundo, o tema central da Renovabil, um setor que gerou 1 milhão de empregos, o setor suco energético, foi duramente castigado no governo passado e pode se recuperar com a Renovabil agora. E juros para a agricultura, o Paulo já falou sobre isso, eu não vou repetir o que ele disse, que era correto, mas também, presidente, não permita que se mate a galinha dos ovos de ouro com tributação sobre exportação da agricultura, sobre os papéis de comercialização, sobre investimento na agricultura. Nós estamos prontos, presidente, para plantar a maior safra o ano que vem de novo. Eu tenho andado pelo Brasil inteirinho. Os produtores estão prontos para plantar, determinados a plantar, e querem ajudar o Brasil a ser o campeão mundial da paz. E contamos com isso, presidente, com o seu governo. Estamos muito gratos pelo trabalho do Blairo Maggi, Ministério da Agricultura, que tem sido um grande companheiro ao nosso lado. Porque conte conosco, presidente. Vamos fazer do Brasil o campeão mundial da paz, a maior missão da história contemporânea. Muito obrigado. Quer falar agora? Improviso é pequeno improviso. Senhor presidente, senhores ministros, senhores empresários, companheiras e companheiros dirigentes sindicais das mais variadas categorias profissionais, eu primeiramente queria agradecer a oportunidade e está participando deste evento, que consideramos de fundamental importância para o desenvolvimento da nossa economia. Portanto, eu cumpro o dever de apresentar rápidas considerações a respeito do pacto que pretendemos estabelecer com vistas ao desenvolvimento da economia brasileira com a retomada dos empregos. Todos recordam-se que no dia 15 de dezembro de 2015, trabalhadores e empresários entregaram ao governo federal da época
sugestões intituladas Compromisso para o Desenvolvimento. Hoje estamos, mais uma vez, com a mesma posição, com a mesma composição, empresários e empregados, sugerindo a retomada do desenvolvimento da economia, com a geração de empregos decentes, aliados à distribuição de rendas. Nosso anseio é sempre pela diminuição da taxa de juros. Desejamos que o governo trabalhe de forma equilibrada. É de se notar com destaque que, em agosto de 2016, a taxa de juros era de 14,25. Em julho de 1917, passou, em 2017, aliás, para 9,25. E na semana passada ficou em 8,25. Queremos que reduza mais e em espaço menor, pois isso poderá acelerar o crescimento da economia e a consequente geração de empregos. Emprego e desemprego. Presidente, são cerca de 14 milhões de desempregados. E se considerarmos que cada trabalhador ou trabalhadora tem sob sua responsabilidade mais 3 pessoas, teremos então 56 milhões de pessoas que não recebem nenhum tipo de salário no final do mês e, em consequência, não têm poder de compra. Isso torna-se quase uma degradação dos sonhos. Obras paradas. Torna-se urgente a retomada das obras públicas paradas e a concentração de novas e a construção de novas moradias populares. Isso trará de volta os milhares de trabalhadores da construção civil que estão desempregados. Note-se que a construção civil é o setor da economia que mais gera emprego. Porém, no ano de 2016, foram perdidos 358.679 empregos. Em 2017, de janeiro a junho, perdemos 33.164 empregos, isso na construção. Se compararmos somente este setor, de janeiro de 2016 até junho de 2017, foram perdidos 391.843 postos de trabalho com carteira assinada. O seguro-desemprego, portanto, é extremamente necessário que, de imediato, modificar os critérios para acessar o seguro-desemprego. Com a rotatividade constante, o acesso a esse tipo de seguro é realmente dificultado. Além de tudo, é mais do que necessário que, de forma equilibrada, aumentar as parcelas do seguro-desemprego e se criar mecanismo de emergência para que os desempregados possam ter acesso em mais parcelas. O governo, trabalhadores e empresários poderá viabilizar parte desse processo através do Fundo de Amparo ao Trabalhador. Sobre os commodities, presidente, desejamos ver o nosso país exportando tecnologia, produtos acabados, remédios. Não é possível continuarmos sendo exportadores de commodities, tais como minério de ferro, couro, soja, laranja, couro, entre outros. Por isso, a nova central sempre estará à disposição para discutir alternativas.
Equilíbrio, senhoras e senhores, com certeza não será a última vez que faremos sugestões consensuadas entre trabalhadores e empresários. Hoje aqui estamos entidade representativa de trabalhadores e empregadores, tentando estabelecer um equilíbrio. Temos a legislação que garante direitos aos trabalhadores e também impõe deveres. Isso também gera um certo equilíbrio. A nova central observa que, para manter este equilíbrio, as organizações patronais já dispõem de uma robusta estrutura. Portanto, as organizações de trabalhadores necessitam igualmente de estrutura semelhante. Por isso, para manter o verdadeiro equilíbrio, de qualquer forma, senhor presidente, a nova central estará presente para discutir alternativas para o Brasil melhor e com geração de emprego de qualidade e promoção da justiça social e da paz para todos. Muito obrigado, senhor presidente. Agora eu. Giovanni Salomão, do setor de tecnologia da informação. Senhor presidente, presidente Eunício, eu queria primeiramente aos saudá-los, cumprimentá-los pela possibilidade do diálogo. Acredito que governar com diálogo é o melhor que se pode fazer, presidente. Muito obrigado. Queria também cumprimentar o presidente Paulo Scaff, Paulinho, da Força, em nome dos quais cumprimento os demais companheiros, tanto das representações laborais quanto patronais, e dizer que sou testemunha do esforço que foi feito para que se trouxesse aqui a convergência. Paulo Scaff, você é um líder que traz convergência e eu lhe agradeço imensamente por isso. Muito obrigado. O setor de tecnologia da informação gera empregos, mas mais do que isso, ele gera riquezas e ele gera uma sociedade que permite que a economia se transforme numa economia baseada no conhecimento. E essa economia baseada no conhecimento, ela é muito melhor para o país, ela é muito melhor para a sociedade, ela é muito melhor para os direitos individuais. Existe um estudo da OCDE, e tenho certeza que o ministro Diogo sabe disso porque é um estudioso, que aponta, presidente, que as startups são mais geradoras e mantenedoras de emprego, mesmo em tempo de crise. E é por isso que a minha primeira sugestão objetiva é a seguinte: existe um programa no Ministério de Ciência, Tecnologia e Comunicações chamado Startup Brasil, que é um programa muito bom. Só que hoje o Brasil vai investir 10 milhões nesse programa e a Índia 1 bilhão. Então, a minha primeira sugestão concreta é que, no período de 5 anos, nós consigamos aumentar gradativamente o aporte para esse programa, porque startup gera emprego, startup gera riqueza, gera inteligência, gera exportações de tecnologia. O segundo aspecto que eu queria ressaltar é em relação ao crédito. As empresas de tecnologia, elas são ricas, mas não em garantias reais, que é o que os presidentes aqui dos bancos pedem. Quer dizer, não são os presidentes do banco, só uma brincadeira e uma saudação aos queridos que estão aqui. Mas os bancos pedem isso, garantia real. E não é isso que nós temos para oferecer. E, portanto, se o BNDES pudesse fazer um fundo garantidor para que os empréstimos fossem facilitados, isso ajudaria imensamente a vida das empresas de tecnologia da informação. Então, esse é o meu segundo pedido. O meu terceiro pedido é que sempre, presidente, que se falar em infraestrutura, que se lembre que no setor de tecnologia da informação, infraestrutura significa data center e banda larga. Então, claro que nós temos que falar de transporte, nós temos que falar de logística, nós temos que falar de aeroportos, nós temos que falar de portos, mas no caso do setor de tecnologia da informação, nós temos que lembrar sempre que infraestrutura significa data center e banda larga. Por fim, presidente, eu queria dizer que nós, como indivíduos, nós somos voltados para o imediato, para o midiático. No entanto, a história, ela é voltada para o que é estruturante. E eu tenho certeza, presidente, que a história fará jus a esse seu governo. Muito obrigado. Bom, eu sou Adilson Araújo, presidente nacional da CNTB,
Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil. Quero aqui saudar o presidente, presidente Lúcio, os ministros, empregadores e trabalhadores. Eu penso que a gente vive um momento singular e acho que o exercício que nos traz a esse encontro não se reside a um classificado. É claro que o classificado publicado hoje, assinado pelas centrais sindicais, pela Fiesp, com signatário aí de um conjunto de entidades, nos chama a atenção. O drama do desemprego, ele de fato é preocupante. Mas é claro que nós estamos desejosos de encontrar caminhos para a solução grave que vive o país. Colocar a política no centro, trabalhar uma perspectiva de encontrar o caminho para o crescimento econômico e a geração de emprego, nos une nesse momento. E acho que isso é muito singular, porque do ponto de vista da nossa história, se a gente conseguir enxergar um tempo político, nós vamos observar que o ciclo desenvolvimentista, que atravessou por quase 4 décadas, que permitiu a participação do PIB nacional da ordem de 7%, ele decorre exatamente da construção de um consenso nacional. Um consenso nacional que uniu classe trabalhadora, empregadores, Estado Nacional. É o resumo da ópera. Nós achamos que esse momento ele é singular sobre esse aspecto. Nós achamos sim que é possível encontrar alternativas. A quem interessa um país dividido? A quem interessa a desindustrialização? Se nós não formos possíveis, capazes de encontrar a solução, compreendendo da necessidade de depositar a nossa confiança no caminho, no rumo, que nos leve a unificar em torno dessa frente ampla, em defesa de um projeto que pressupõe destravar obras que estão paralisadas, que precisam de um novo curso, da atenção que nós devemos dar ao conteúdo local, de uma política industrial com foco nas cadeias produtivas diversas, nos investimentos em pesquisa, ciência e tecnologia. O movimento sindical enxerga um momento, porque se é verdade que a crise pode gerar oportunidades, esse movimento sindical está preparado para enfrentar. A nossa classe trabalhadora, ela quer participar do processo. Eu acho que a grande aliança, o grande pacto, a partir dos ensaios aqui, é a gente propiciar um diálogo melhor com o nosso povo. Eu acho que a gente pode ganhar a nação, uma nação que reclama, uma alternativa, uma saída. Nós concebemos que é de fato necessário promover um investimento, que os bancos possam fomentar, que a gente possa alavancar, apartando, evidentemente, a nossa visão da política, que nós sabemos que se for pela política, talvez a gente não encontre o caminho. Mas eu acho que é dado o tempo. E aqui, essa aliança pontual é muito decorrente de uma necessidade objetiva. Nós precisamos apresentar uma perspectiva e é com esse propósito que nós nos encontramos aqui hoje. Muito obrigado. Muito bom dia a todas e a todas, senhor presidente da República, senhor presidente do Senado, ministros, presidentes de bancos públicos, trabalhadores, empregadores, trabalhadores, empregados. Esse é um momento histórico e relevante. Eu trabalho no setor têxtil há 40 anos. E, Paulinho, eu vou propor a modernização do enxoval. Você propôs só a modernização da frota. Eu proponho que troquem os ternos, os vestidos, etc., porque a companheira Eunice, que está ali atrás, vai ficar muito grata, representante da Conacovest, presidente da Conacovest. E se há um setor que gera emprego, e, aliás, está gerando emprego esse ano, é a indústria têxtil e confecção.
São mais de 20 mil postos de trabalho até julho e provavelmente vamos zerar as perdas que nós tivemos no ano passado de 30 mil. Não zeraremos as perdas de 2015, foram 100 mil postos formais de trabalho perdidos. No entanto, 1,5 milhão de pessoas trabalhando em todo o território nacional faz diferença, integrado com a tecnologia da informação e com todas as modernidades decorrentes disso. O programa Brasil Mais Produtivo é um sucesso, temos que fortalecer isso, temos que avançar nessas cadeias de integração com o mundo. Então, a indústria está preparada para essa retomada, como demonstram os indicadores desse ano. Mas a minha palavra, presidente Paulo Scaff, a quem eu agradeço muito o convite de participar desse importante evento, é para uma agenda que talvez não seja tão midiática e nem tão glamurosa, mas é a agenda da desburocratização. É um inferno quem acorda para trabalhar todos os dias nesse país e pensa em todas as obrigações acessórias que são impostas, não só as existentes, como aquelas que recorrentemente são colocadas para aquele que acorda cedo, seja ele um cidadão, uma pessoa física, seja uma pessoa jurídica. Então, com proposta básica, nós temos que começar por algum caminho. Eu diria o seguinte: para cada norma nova que for criada, é obrigação reduzir, tirar outras duas já existentes. Isso é prático, nós não vamos fazer uma varredura completa, mas esse assunto vai tratar da iluminação aqui dessa sala. O que é que tem que pode se contrapor a isso? Vamos eliminar. A outra questão é: nós temos que ter janelas de entrada de novas normas sobre aqueles que investem. Então vamos colocar 2 ou 3 datas durante o ano, que é onde você vai fazer grandes reformas regulamentatórias, tirando evidentemente os casos excepcionais de necessidade pública, de necessidade e de urgência do país. Então a minha proposta, senhor presidente, não é tanto no macro. Eu sei que o Ministério da Fazenda tem um grande profissional, que é o Pinho, cuidando dessa agenda micro. E essa agenda micro, ela faz muita diferença na vida daquele que acredita, que trabalha e que investe no país. Então fica aqui a colocação. Todos falaram de crédito, de uma série de questões que são relevantérrimas, mas eu vou me focar nesse tema, que é um tema mais comezinho, trabalhosíssimo, mas que merece uma força-tarefa e merece uma dedicação especial, porque isso reduz custos e desonera as empresas de uma série de cargas acessórias que nos retiram competitividade, que não tem nada a ver com atividade produtiva, de inovação e desenvolvimento e progresso. Então, eu agradeço, desejo sucesso ao seu governo, está sendo um governo exitoso numa série de áreas, a indústria têxtil e confecção está respondendo aos estímulos, mas muito temos que caminhar. Eu acho que o Brasil não é um país que tem que se contentar com pouco, nós temos que ter uma meta de crescer 4, 5% ao ano, que é o mínimo que nós temos que crescer. E faço aqui algo que está um pouco fora do script, o ministro Meirelles talvez não concorde muito. Nós não podemos voltar a esse dilema do câmbio. Esse mês de agosto nós já tivemos um aumento das importações de 80% no meu setor. Tá? Não temos nada contra a importação, mas dando certo o Brasil e as reformas avançando, se Deus quiser vamos avançar, não vai ser impensável um câmbio abaixo de 3. Câmbio abaixo de 3 para enfrentar asiáticos como eles estão é um câmbio extremamente danoso para a indústria e que nós temos que prestar atenção, menos vivendo um regime de câmbio flutuante. Muito obrigado, sucesso a todos. Bom dia a todas, bom dia a todos. Eu sou Antônio Neto, presidente nacional da Central dos Sindicatos Brasileiros, CSP. Senhor presidente, ministro Meirelles, ministro Padilha, senador Eunício, demais ministros, a quem todos cumprimento na figura do nosso ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira. Senhores dirigentes patronais, companheiros dirigentes das centrais aqui presentes, em especial a nossa delegação da CSB, que estão aqui, os companheiros e as companheiras. Creio que seria redundante ou completamente dispensável iniciar minha intervenção apresentando dados da situação em que se encontra o Brasil. Seria também chover no molhado falar da dramática situação da economia ou dos milhões de irmãos brasileiros que amargam as filas intermináveis do desemprego. Tampouco é necessário abordar a desesperança que aflige milhares de empresários que não encontram estímulos ou oportunidades para produzir ou gerar empregos. Diante dos senhores, todos detentores de importantes responsabilidades, não é preciso aprofundar sobre o criminoso sistema da dívida.
A dívida pública brasileira, alimentada, mantida, ampliada pelas constantes e irresponsáveis políticas econômicas, todas embasadas pelos interesses do sistema financeiro, que subtrai anualmente quase metade do orçamento da União, inviabilizando o Estado, sufocando o setor produtivo e ceifando os empregos dos brasileiros. Boa parte dessas informações estão no documento que vamos entregar aqui hoje. Mas o Brasil é maior e mais importante para nós do que a crise, do que os equívocos e até do que as diferenças das nossas opiniões. Não é a primeira vez que buscamos uma aliança com setores empresariais para defender, junto ao governo, medidas emergenciais para diminuir o sofrimento do povo brasileiro, tentando minimizar ou retirar alguns entraves que impedem a retomada do crescimento. Essas iniciativas são muito importantes para o Brasil e, sobretudo, para o exercício da democracia. Lutar, defender os trabalhadores e cobrar soluções do Estado é o nosso papel. Mas é imperativo afirmar que estas alianças e a iniciativa só podem chegar ao governo porque o Estado é o único agente capaz de suprir as necessidades do povo, de regular e impedir que voltemos à época primitiva onde a exploração imperava. Em síntese, estamos defendendo nesse documento e nestas medidas uma atuação mais incisiva do Estado e dos bancos públicos, pois somente o Estado tem preocupação com o estímulo do crédito. Por isso, estamos pedindo a conclusão das obras públicas, linhas de crédito para o microempreendedor, revisão das regras do seguro-desemprego, incentivo e cumprimento das regras de conteúdo local na cadeia de gás e petróleo, entre outras coisas. É isso que o nosso povo precisa, quer universidade pública e de qualidade, programas habitacionais, obras de infraestrutura, enfim, mais Estado. Por outro lado, sabemos que o Estado está com dificuldades financeiras por conta da queda da arrecadação provocada justamente pelo agravamento da crise. Mais do que isso, suas dificuldades advêm daquilo que me referi no início, ou seja, do engessamento em que vive o Estado e o setor produtivo. Eu não acho razoável e não consigo entender como temos mais de 13 milhões de desempregados, milhares de empresas fechadas e a indústria definhando, o Estado sem recurso e os bancos batendo recordes em cima de recordes em seus lucros. Não acho isso normal, tem alguma coisa errada. Isso não é normal quando o país afunda, apenas um segmento lucra. Não devemos nós acender uma luz amarela? Notem, em 2016, enquanto o país já estava na depressão econômica, o lucro líquido dos quatro maiores instituições financeiras com ações de Estado no Bovespa, Itaú, Banco do Brasil, Bradesco e Santander, somou 50,29 bilhões. E isso não é diferente no primeiro semestre. Itaú, Bradesco, Banco do Brasil e Santander já lucraram 31,9 bilhões. Como isso é possível? Realmente não é razoável. Esse é o nosso grande problema. Finalizando, senhoras e senhores, senhor presidente, estamos aqui e nós cunhamos uma frase há algum tempo para dizer: o atacado que nos une é muito maior do que o varejo que nos separa. Muito obrigado. Bom dia a todos. Meu nome é Francisco Balestrin, represento aqui o setor de saúde, que é uma longa cadeia. Senhor presidente, agradeço essa oportunidade. Em nome do senhor, eu cumprimento todos os ministros e todas as autoridades aqui presentes. Gostaria também de cumprimentar o nosso presidente SCAF, que é a grande liderança que nos traz aqui nesse instante, que faz com que todo o setor esteja se manifestando. E, em nome do deputado Paulinho, cumprimentar todos aqueles que, de alguma forma, fazem parte da representatividade da classe trabalhadora. O setor de saúde é uma longa cadeia. Nós, basicamente, representamos algo em torno de 9% do PIB brasileiro, em torno de 500 bilhões de reais. Metade desses recursos são públicos e metade desses recursos são privados. Ou seja, o setor privado é altamente relevante dentro desse setor. Essa situação faz com que a representatividade do setor envolva
a indústria de medicamentos, a indústria de equipamentos, os prestadores de serviço, sejam eles hospitais, sejam eles clínicas diagnósticas, sejam eles ambulatórios, ou seja, é uma longa cadeia que faz com que, ao final, nós tenhamos algo em torno de 4 milhões de trabalhadores ligados ao setor de saúde, ou seja, um dos maiores contingentes de empregados que existe no Brasil. E quero dizer também que o setor de saúde se fez presente na contratação. Nesse último ano, tivemos 76 mil contratações. E no biênio 14 e 15, quando tivemos uma queda de 3 milhões de empregos, o setor de saúde se manteve atuante com 170 mil contratações. Ou seja, é um setor que depende bastante, mas que ao mesmo de atividades, mas que ao mesmo tempo ele produz bastante do ponto de vista do nosso país. Nós temos algo a dizer, presidente. Nós somos aquele setor que mantém unido todos os outros setores, porque, afinal, ninguém se veste se não tiver saúde, ninguém trabalha se não tiver saúde, ninguém absolutamente come nem bebe se não tiver saúde. Então, nós somos um amálgama de todos os setores. Estamos aqui representando exatamente todos esses setores, inclusive pela nossa faixa etária, acho que também estamos representando os pacientes aqui. Então, quero dizer que nós temos esta grande oportunidade. Primeiro, nós tivemos no ano passado o pagamento de 250 milhões de reais em juros ao sistema financeiro. Um número altíssimo para o setor. O setor das Santas Casas, que agora teve uma grande atuação, que não pode ser postergada, que é o pró-Santas Casas, é quem sustenta a saúde pública no nosso país. Isso não pode ser desconsiderado. Ou seja, o nosso setor depende de todas essas atividades, mas ao mesmo tempo produz. Quero dizer ao senhor também que, como a primavera vem aí chegando, eu espero que a gente tenha uma primavera econômica também importante no nosso país a partir da próxima semana. E, como nós somos um setor de saúde, quero dizer para o senhor que nós precisamos de sangue na veia, e sangue na veia para nós é emprego. Muito obrigado. Muito bem. Bom dia, amigos e amigas. Meu nome é Ricardo Patá, sou presidente da UGT, União Geral dos Trabalhadores. Quero cumprimentar o presidente Temer, o ministro Padilha, o presidente Eunício e o meu companheiro amigo, talvez do movimento sindical. Eu falo até com orgulho, eu sou amigo do Meirelles, ele sabe disso. Sabe ou não sabe? Mas eu quero cumprimentar em especial a todos os trabalhadores que aqui estão, de todas as centrais e em especial da UGT. A estrutura que estamos desenvolvendo com os atores sociais, empresários e trabalhadores, e trazendo sugestões ao governo, com certeza absoluta, é um indicativo de mudanças importantes. É indicativo de iniciar um processo de esperança, porque existe uma desesperança no ar quando inicia-se procedimentos que não conseguem alavancar o emprego. Temos 13 milhões de desempregos, é mais do que Portugal, mais do que a Suécia. Pessoas que, infelizmente, não têm pão para colocar na sua mesa. E essa unidade e com a sensibilidade do governo de recepcionar possibilidades efetivas de geração de emprego, de inclusão, de cidadania, nos coloca num patamar de construção de um Brasil que nós merecemos. O povo brasileiro é o povo mais extraordinário do mundo. É um povo... E eu sou comerciário, sou aquele que todo dia estou trabalhando com a boca, com as pessoas, né, ouvindo, falando. É, na realidade, o que nós todos esperamos é ter oportunidade. Nós queremos ter emprego, que é o patrimônio mais fundamental do trabalhador. As propostas elencadas e que serão entregues agora, elas são muito pragmáticas e pontuais. Traz a questão das obras paralisadas, que até parece é um absurdo, obra paralisada com necessidade da obra e necessidade do emprego e não se coloca para funcionar.
obras monumentais, importantíssimas, que devem ser colocadas, ferrovias ou outras, que possam gerar muito emprego e trazer possibilidade para a logística do nosso país. E a questão do crédito, com certeza absoluta, todos falaram do crédito, já há muito tempo se fala do crédito e é fundamental. E nós estamos aqui com o presidente do BNDES, que tem uma relação muito próxima do movimento sindical. É fundamental, meu querido Rabelo, que os recursos não vão só para grandes empresas. Nós temos que ter a capacidade de fazer com que milhares de microempresas recebam, porque muitas vezes 1 bilhão que vai para uma empresa vai gerar 100 empregos. 1 bilhão que vai para centenas de pequenas empresas vai gerar mais de 10, 20 mil empregos de qualidade. E, ao mesmo tempo, uma preocupação. Nós precisamos, efetivamente, desses recursos que sejam capilarizados, mas que esses recursos tenham contrapartida. Porque hoje nós temos uma tal de tecnologia avançadíssima, excelente, mas muita gente vai, muitas vezes o recurso vai para a empresa, supermercados, por exemplo, o supermercado vai pegar o dinheiro e vai para o alto caixa que não vai empregar ninguém. Por falar nisso, nós estamos sensibilizando o presidente para fazer uma medida provisória para impedir o alto caixa, pelo menos por enquanto. Vai sair a medida, não? Vamos ver. Vamos ver. Mas, pessoal, nós todos estamos otimistas e muito. E finalizando, como disse, eu sou do comerciário. A minha vida toda só trabalhei no comércio. Sou funcionário até de uma multinacional, que é o Pão de Açúcar. Agora, é muito importante que quando se faz, por exemplo, a renovação de frota, é importante, mas tem que ir até o comércio, porque faz a renovação de frota, faz pela internet, ou faz naqueles atacadões, e as empresas que vendem, não vendem, tem prejuízo. O presidente esteve na FenaBrave, eu estava lá, e é um dos pleitos, ou seja, o que está sendo construído aqui é a capacidade da interatividade entre todas as atividades econômicas, de todos os trabalhadores que estão nessas atividades. A indústria é importante? É. O comércio também o é. A agricultura também é. Nós temos que ter a capacidade efetiva de fazer um Brasil que todos sejam representados e todos recebam a capacidade do governo da distribuição de renda, da geração de emprego e da cidadania. Dessa forma, com muito orgulho, estou aqui com os meus companheiros centrais sindicais, com os meus companheiros empresariais, com o governo, e queremos todos com um Brasil melhor. Viva o Brasil! Parabéns, Tata. Presidente, com a sua permissão, vamos entregar o documento, então? Quero vender tecido para você. Olha, açúcar tem lá um cara. Dando continuidade a esta reunião, nós ouviremos agora o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles. Vai. Bom, senhor presidente Michel Temer, ministro Padilha, através do qual eu cumprimento todos os ministros, presidentes das centrais, dos sindicatos, presidente Paulo Scaff, parlamentares, representantes de todos os setores. Ouvimos com toda a atenção todas as reivindicações, sugestões, pleitos e observações e análises feitas por todos. Estamos trabalhando a sério,
em duas frentes, como inclusive foi já enfatizado por alguns. Nós estamos, de um lado, resolvendo os problemas que levaram o Brasil a esta crise, que de fato foi a maior da nossa história. Ela foi a mais longa e a mais profunda recessão desde que o PIB brasileiro começou a ser medido no início do século passado. Ela, de fato, foi maior, mais profunda e mais longa do que a recessão 29, 30 e 31. Portanto, não devemos nos enganar que as causas foram profundas e, muito importante, as consequências que estamos enfrentando são consequências sérias. Não há dúvida, no entanto, que já existem resultados importantes sendo obtidos. A economia já voltou a crescer. Nós tivemos um crescimento no primeiro trimestre muito forte, um crescimento de 1% do PIB em um trimestre sobre o trimestre anterior, fortemente influenciado pela safra agrícola do primeiro trimestre. Mas os demais setores já começaram a crescer, já no primeiro trimestre, a uma taxa menor. No segundo trimestre, houve a queda da agricultura, o que é normal pelo aspecto sazonal da safra, porém, o restante da economia já cresceu a uma taxa mais robusta e disseminando-se por todos os setores da economia. Portanto, o país já cresce. A nossa expectativa, e isso é muito importante, é de que o Brasil já termine o ano com um crescimento no final do ano, comparado com o final do ano passado, já acima de 2%. Crescimento médio está a nossa previsão ainda a 0,5%, mas como eu tenho dito recentemente, com viés de alta. Isto é, as previsões estão sendo revisadas para cima por todos os economistas. Nós estamos prevendo também a entrada no ano de 2018 com um ritmo de crescimento de 3% ou superior a esse, o que é uma novidade muito importante, não só para todos aqui presentes, mas para todo o país. Por quê? Porque é uma virada histórica, não é? Esta volta ao crescimento do país. Isto já se reflete na retomada do emprego. Já foi criado este ano, foram criados este ano no Brasil quase 1 milhão de empregos versus uma destruição de empregos muito grande nos anos anteriores, evidentemente, como foi suficientemente enfatizado, quando nós temos aqui 13 milhões, 14 milhões de desempregados, evidentemente, quando se começa a melhorar, isso ainda não é perceptível pela sociedade. Apesar que a sociedade já começa, sim, a ver evidências pontuais de que a economia está crescendo. Mas os dados são sólidos, não é? Nós temos alguns dados recentes, inclusive divulgados aí nos últimos dias, que são impressionantes. Por exemplo, apenas para mencionar um, setor automobilístico, não é? Que houve um crescimento de 45% sobre o mesmo mês do ano passado e 16% em um mês de crescimento. Então, é, de fato, um crescimento muito forte, um crescimento realmente que representa tudo aquilo que está acontecendo na economia brasileira. Mas tem um outro ponto, talvez mais importante ainda. Sair da crise é importantíssimo, mas tem algo ainda mais relevante, que inclusive foi aqui mencionado, né? Que é a taxa de crescimento que nós devemos esperar para os próximos anos. Estamos fazendo um trabalho sério, um trabalho profundo, né? Não só com a colaboração de diversos órgãos de governo, mas também de representantes do Congresso Nacional e também de técnicos do Banco Mundial, com experiência nesse setor. A ideia é que, de fato, o país passe a crescer a taxas mais elevadas do que seria a tendência hoje. Foi mencionado aqui que o Brasil é um país que merece e deve crescer a taxas ao redor de 4% ao ano. Nós estamos caminhando nessa direção. As reformas microeconômicas em andamento
seja na área de desburocratização, seja na área de digitalização de todos os procedimentos, seja na área de governo, seja nos estados e nos municípios, um projeto de enorme importância, seja em uma série de medidas, por exemplo, de facilitação do crédito. Foi recentemente já sancionado pelo presidente da República o projeto aprovado, que nós chamamos de duplicata eletrônica, que é um registro nacional de recebíveis, fazendo com que possa, portanto, ser oferecido aos credores garantia de que aquele recebível não foi dado em garantia a nenhum outro credor e que, portanto, pode oferecer uma possibilidade de créditos em maior volume e a taxas menores. Isso é um exemplo. Eu não vou citar aqui uma série enorme de exemplos da agenda microeconômica. Um que eu gosto de citar sempre, que é um exemplo da questão da burocracia, é o tempo que se gasta hoje, em média, para se abrir ou fechar empresa na cidade de São Paulo. 101 dias. Eu tenho enfatizado. Isso aí não é para construir o escritório, a fábrica, não. Paulo, isso aí é papel, só para preencher papel. Pois bem, registros, etc. A ideia que já estamos trabalhando é reduzir numa primeira fase para 10 dias, depois 7 no final, 3 dias, que é o padrão das melhores e mais eficientes economias do mundo. Portanto, estamos trabalhando sério, a economia vai ter condições de produzir mais e melhor. Cada trabalhador, com o mesmo esforço, vai ter condições de produzir mais, as empresas produzindo mais e melhor, aumentando o salário, aumentando a renda e aumentando a lucratividade dos empreendimentos, aumentando o investimento e, portanto, permitindo a todos ter não só um melhor padrão de renda, mas uma perspectiva melhor para o futuro. Alguns resultados disso já são evidentes. O resultado da inflação, mencionado por vários aqui, é um dos resultados também evidente disso, aumentando o poder de compra, porque cai a inflação, aumentando a capacidade das empresas de investir, de crescer, de se planejar e dando maior possibilidade, portanto, a que os juros, de fato, possam cair mais, levando o Brasil ao padrão internacional. Portanto, estamos na direção certa, o importante é que mantenhamos isso. O importante é que o país continue, de fato, a ter condições de perseguir nessa agenda de reformas, continuar fazendo as reformas, continuar fazendo não só mudanças na área fiscal importante, mas também na agenda microeconômica, né? E, portanto, eu queria dizer a todos que vamos trabalhar, vamos ter confiança, porque o país está na direção certa e o nosso compromisso é mantê-lo nessa direção. O presidente da República, Michel Temer, está aqui comprometido com essa agenda de reformas e, portanto, eu gostaria de dizer a todos que a mensagem é o seguinte: vamos trabalhar, vamos de fato perseguir não só a agenda de reformas, mas no ambiente de cada um cumprindo a sua função, o seu dever, porque as condições serão cada vez melhores para crescermos mais, crescermos melhor, de uma forma mais produtiva, com menos inflação, menos juros, para uma demanda de todos e o Brasil ter condições, de fato, de dar um padrão de vida adequado à sua população. Muito obrigado. Vamos em frente. Com a palavra, o presidente da República, agora, Michel Temer. Quiser falar, seria útil. Portanto, Marcelo, o Maurício Quintela, 3 minutos para revelar igualdade com aqueles que falaram. Né? Bom dia a todos.
Queria saudar o presidente da República, ministro Meirelles, ministro Padilha, e queria saudar principalmente, não é, o setor produtivo, não é, e o setor do trabalho no país. Acho que essa reunião ela tem que ser comemorada, porque o que eu acho que nós mais precisamos nesse momento é de diálogo, não é, é de reunir novamente o povo brasileiro. Não é, as divergências nós vamos ter sempre. E divergência no campo da política se resolve no tempo da política, não é? Então, estamos todos, né, de parabéns. Eu espero que essa reunião e o que vem daqui para frente, não é, traga o que todos nós esperamos, que é o desenvolvimento do país, o crescimento e o emprego. Bom, no setor de transporte, presidente, rapidamente aqui, eu acho que é importante nós fazermos algumas considerações, não é? A recessão que nós vivemos, ela impactou todos os setores, né, o da construção civil, né, particularmente, e não podia ser diferente no setor de infraestrutura do transporte. Eu quero ressaltar aqui que o presidente Michel Temer tomou duas medidas extremamente importantes no começo do seu governo. O primeiro foi de reunir num único ministério, né, todos os modais de transporte. Nós tínhamos antes o Ministério da Aviação Civil, o Ministério de Portos, o Ministério dos Transportes, que cuidava de rodovia e hidrovia, basicamente, né, e hoje nós estamos todos no mesmo guarda-chuva, pensando e planejando o transporte brasileiro, né, de forma conjunta, né, de forma intermodal. É a primeira vez que o Brasil tem a chance de pensar o transporte dessa forma. Em segundo lugar, criou o PPI, o Programa de Parcerias e Investimento, porque nunca foi tão necessário, né, para esse país a parceria com o setor privado, né, e abriu um diálogo que foi extremamente importante. Quando nós assumimos o governo, né, o Brasil em 2014 dormiu achando que era rico e acordou em 2015 pobre. O impacto que isso teve, né, que a crise fiscal teve, né, no orçamento do Ministério dos Transportes foi violenta. Né? Só para vocês terem uma ideia, o DENIT, só o DENIT, né, empenhava e pagava, né, até 2014 15 bilhões de reais. 15 bilhões de reais. Né? Esse orçamento em 2015 foi reduzido para menos da metade, nós melhoramos um pouco em 2016, já melhoramos bastante em 2017, eu não tenho dúvida que o Diogo garantirá um 2018 ainda melhor, né? Agora, nós tivemos que exercitar muito a arte de priorizar nesse período. Né? E, graças a Deus, nós retomamos grande parte das obras que estavam paralisadas no Brasil. O DENIT chegou a dever, em 2015, 3 bilhões de reais às construtoras desse país. Em consequência disso, né, nós tivemos uma paralisação, né, quase que total das obras de infraestrutura. Né? E, com a revisão da meta em 2016... orçamento de 2017 e priorizando, né, nós priorizamos a manutenção das nossas rodovias, né, elas estão sendo mantidas, ou seja, nós estamos garantindo, né, o patrimônio já existente, né, nós priorizamos as rodovias de escoamento da nossa produção, estamos em obra na 163, né, aquela rodovia que foi paralisada lá no Pará, o Exército está lá tocando parte da obra, né, a 155, a 158, a 116 no Rio Grande do Sul, retomamos obras importantes como a ponte sobre o Rio Guaíba, né, a BR-101 Nordeste, uma obra de integração nacional que estava paralisada, retomamos mais de, agora 9 lotes estão retomados, a, né, 135 no Maranhão também, uma rodovia de escoamento de produção. Priorizamos as obras com alto grau de execução. O Brasil estava, realmente o Brasil era um esqueleto de obras inacabadas. Priorizamos as obras com alto grau de execução. O que mais tinha no país era obra com 85%, 90%, 95%, né, executada e sem concluir. E, às vezes, uma obra de 200 quilômetros que não é concluída, né, ela deixa sem funcionalidade milhares e milhares de quilômetros. Né? As obras de integração nacional, como eu já citei aqui algumas, e, ao mesmo tempo, né, abrimos um diálogo muito importante com o setor privado. Remodelamos o nosso modelo de concessão. Né? Viajamos o mundo inteiro para retomar a confiança no país. As primeiras viagens que nós fizemos, quando assumimos o governo, que fomos ao Japão, que fomos aos Estados Unidos, que fomos à Europa, né, o sentimento que nós tínhamos era de um total descrédito em relação, né, ao país, ao cumprimento de contrato. E o Brasil é um país que, historicamente, cumpre seus contratos. Então, remodelamos o modelo de concessão, temos aí mais de 90 projetos, um portfólio de mais de 90 projetos à disposição da sociedade. Até o momento, o programa de concessão tem sido um sucesso absoluto,
Estamos absolutamente dentro do cronograma que foi estabelecido. No setor, particularmente de infraestrutura, ele tem sido um sucesso. No setor aeroportuário, nós fizemos a concessão de 4 aeroportos, né? E ao invés de construtoras que tinham interesse em fazer a obra, nós tivemos 3 grifes internacionais, a Fraport alemã, a Zurich suíça, a Vinci francesa. Temos mais 14 aeroportos agora à disposição, né, do setor. No setor portuário, né, fizemos o arrendamento e renovações, né, e inúmeros portos brasileiros. E a nossa perspectiva, presidente, é que depois do decreto, nós temos mais de 60 empresas que já aderiram ao decreto, um decreto que veio para desburocratizar o setor, para garantir novos investimentos e para se alinhar às melhores práticas internacionais. Então, nós vamos ter um novo ciclo de investimento no setor portuário brasileiro, sem dúvida nenhuma. Um decreto construído no diálogo, né, com o setor produtivo, com as agências reguladoras, no Ministério dos Transportes, né, de forma absolutamente pública, mais de 40 reuniões realizadas, né, transmitida pela internet, da mesma forma com as medidas que tomamos em relação às concessões já existentes, né, a medida provisória das concessões, que garantiu a arbitragem, o Instituto da Arbitragem, que garantiu o Instituto da Relicitação, né, que permitiu a prorrogação de contratos existentes. E por conta disso, né, nós vamos também entrar num novo ciclo de investimentos ferroviários, né, com a renovação das 5 ferrovias existentes, que será fundamental, né, para o país. A concessão de 3 novas ferrovias, FIOL, Ferrogrão e Ferrovia Norte-Sul. Nós temos 4 polos rodoviários também em concessão, já em fase de audiência pública, alguns já terminaram a audiência pública. Então, eu acabei de sair agora de um congresso da ABCR, que é a Associação Brasileira de Concessionárias de Rodovias. E o setor está extremamente empolgado e animado, né, com o futuro das concessões no Brasil. Então, é um setor que ainda, claro, o Brasil precisa investir muito em infraestrutura, presidente. Nós investimos menos de 2% do nosso PIB em infraestrutura. E infraestrutura garante emprego, reduz o custo do Brasil, né, e é fundamental para o desenvolvimento do país. Então, muito obrigado e vamos em frente. Muito bem, muito obrigado. Olha, vou pedir ao Paulo Rabelo de Castro que, com seu poder de síntese, né, consiga em 3 minutos, falar a respeito do crédito. Obrigado, presidente. Fico feliz de o senhor reconhecer meu poder de síntese. O que nós não podemos é ter poder de síntese quanto ao crescimento que foi pedido, requerido, suplicado quase por Paulo Scaff, pelos representantes, amigos nossos, das principais centrais sindicais do país e das principais representantes das entidades também patronais aqui reunidos. Portanto, presidente, em resposta, embora parcial, para o que foi solicitado, eu acho que já podem levar para casa algumas soluções que o BNDES já tem oferecido ao longo dos poucos meses que estamos lá, sempre em parceria com o Banco do Brasil, aqui representado pelo Caffarelli, e pela Caixa Econômica Federal, Gilberto Ock. E isso num sistema de coordenação, que estamos chamando até de um Conselho de Supervisão do Crédito Informal, que é coordenado pelo ministro Diogo de Oliveira. Em outras palavras, presidente, desenvolvimento não se faz com improvisação, e sim com planejamento, dedicação e execução. E é isso que nós estamos tentando fazer na área do planejamento com os bancos que estão afetos ao Ministério da Fazenda, dirigidos pelo ministro Meirelles. Portanto, a primeira iniciativa que eu reanuncio aqui, que foi anunciada pelo presidente da República dias atrás, é o BNDES Giro. É uma linha que inicialmente tem disponibilidade da ordem de 20 bilhões de reais, que não é pouco dentro dessa carência que nós temos hoje, e que já está disponível hoje. Basta entrar www.bnds.gov.br e as empresas já podem acessar essa linha, que é um giro direto e automático, com aprovação, com pré-aprovação pelo BNDES e, portanto, dependendo só da agilidade que já tem sido
que já tem sido comprovada, do Banco do Brasil, da Caixa Econômica e do sistema de bancos privados. Portanto, nós estamos começando a sair, como vários aqui mencionaram, a necessidade de sairmos desse período de secura absoluta de crédito com acesso a esse BNDES Giro, que vai a faturamentos até 90 milhões, partindo, obviamente, de faturamentos para a microempresa, que ainda são na TJLP, e que vão partir até as taxas de mercado para as médias empresas de grande porte. Não obstante isso, presidente, nós anunciamos em 26 de junho e já está operacional, principalmente para as micro e pequenas empresas, o chamado canal do desenvolvedor, também com apoio e a parceria do sistema bancário. Através desse canal desenvolvedor, o microempresário, o amigo do patá ali que está na padaria, etc., não precisa sair de casa. Ele abre o micro dele, abre eventualmente até o smartphone, entra em BNDES, ele entra no canal desenvolvedor, ele seleciona a instituição financeira com a qual ele quer trabalhar e o sistema aplicativo já emite um e-mail direto para a instituição financeira para analisar o pedido de crédito. Isso já tem funcionado muito bem, com pedidos que superam 15 mil apenas nesses primeiros meses. Isso é extremamente importante. Além disso, por sorte, ontem, e foi um pedido aqui formulado com muita ênfase, presidente, nós aprovamos a nossa reunião de diretoria, o BNDES Giro sem garantia real, para operações diretas com o próprio banco. Com as indiretas, nós não podemos nos meter nas garantias que são ou não exigidas da maneira que for pelo Caffarelli, pelo Gilberto, pelas demais instituições financeiras. Quando se tratar de operações de giro diretas, e aí, portanto, estou falando de médias empresas, mas que também são extremamente produtoras de empregos, nós podemos trabalhar com a fiança sem a garantia real. Vamos começar a tentar fazer isso. O Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social está próximo de todos os brasileiros nos mais diversos rincões do Brasil. Não é o banco dos grandes empresários. Aliás, na margem, presidente, é preciso estabelecer que são verdades mentirosas que se acumulam ao longo do tempo. E é preciso aqui dizer que nos desembolsos dos últimos 6 meses, descontando os projetos de infraestrutura, o BNDES já tem 60% do valor, não da quantidade, porque seria fácil, do valor da sua carteira para micro, pequenas e médias empresas, seguindo a sua orientação, a única que o senhor me deu, que foi de dar prioridade para as micro, pequenas e médias empresas. E quanto ao destravamento de obras, para não me alongar muito, que é uma preocupação enorme da diretoria do BNDES, e, aliás, aqui está o ministro Padilha, está o ministro Imbassaí, que estão mais próximos das medidas, e os senhores congressistas estão aqui, nós devemos pensar rapidamente como separar o mal feito realizado no CPF do bem feito que é o CNPJ das empresas que têm construído esse país. O fato de que nós devemos punir exemplarmente aqueles que produziram maus feitos, não significa dizer que com isso devemos levar à recuperação judicial e eventualmente à falência aquele CNPJ que estava construindo o metrô, que estava construindo uma ponte, uma rodovia. Muito menos em áreas, como mencionou aqui em boa hora o Roberto Rodrigues, de um setor de agronegócio que depende do escoamento de uma BR-163 e que esse eu ainda não consegui resolver, presidente. E seria importantíssimo que a Rota do Oeste fosse retomada, que a 163 tivesse uma resposta rápida da nossa parte, dependendo apenas desses liames regulatórios e de Ministério Público. Temos que sentar com o Ministério Público, com todos os que estão afetos a isso, de forma que, sem prejuízo, repito, sem prejuízo das punições exemplares que têm que ser
recair sobre aqueles que fizeram algum mal feito, que seja destravado o CNPJ para o trabalho. Nesse sentido, nós fomos, e o senhor tive a honra de acompanhá-lo à China, ao Japão, uma exitosíssima visita em que o senhor foi prestigiadíssimo, porque, como disse o ministro Quintela, os demais estavam lá, o ministro Marcos, nós realmente retomamos a confiança internacional, mas nós precisamos agora comprovar que nós precisamos, podemos fazer o destravamento, por exemplo, da linha 6, na qual a empresa japonesa Mitsui está comprometida até ampliar a sua participação como nova concessionária, e nós estamos assim por um fio para retomar essa importantíssima obra geradora de empregos em São Paulo, e, no entanto, por detalhes técnicos, nós ainda não concluímos essa negociação. Importantíssimo empenho do nosso governo, presidente Michel Temer, no sentido do destravamento de obras. O pessoal que veio a trazer aqui essa lista de pedidos emergenciais, eu me congratulo e compartilho a sua ansiedade, apenas dizendo que, a médio prazo, precisamos de um plano para o Brasil, como disse o Meirelles, que nos faça voltar a crescer a 4% a 5% ano, como bem merecemos. Muito obrigado. Muito bem, muito obrigado. Muito obrigado, Meirelles. Podemos prosseguir mais um pouco. Acho que é importante vocês ouvirem os ministros, né? O ministro Ronaldo Nogueira, para falar um pouco do seguro-desemprego e do emprego, naturalmente, de maneira sintética, né? Eu só quero saudar Sua Excelência, senhor Presidente da República, Michel Temer, ministros Eliseu Padilha e Henrique Meirelles, senhores ministros, senhores dirigentes de centrais sindical, confederações, federações, tanto de empreendedores como de trabalhadores. Porque, na verdade, o que faz o conjunto da produção e do desenvolvimento do Brasil é o empreendedor, o trabalhador, trabalhador, empreendedor e trabalhador que detém a expertise técnica para nesse conjunto de produção. Quero saudá-los pela iniciativa e dizer da importância do que foi trazido aqui e registrar aquilo que o governo tem feito de forma concreta no que diz respeito a medidas de proteção do emprego e também de geração de emprego. Em 2016, foram pagos do benefício do seguro-desemprego na faixa de 37 bilhões de reais. De junho de 2014 até junho de 2016, o Brasil perdia uma média de 100 mil empregos por mês. Durante 2 anos, o Brasil perdeu quase 2 milhões e 800 mil postos de trabalho. A partir das medidas que foram sinalizadas pelo governo, em 2017 nós já vemos resultados concretos da recuperação do emprego. Vou citar aqui a primeira medida do governo de ação concreta de proteção ao trabalhador, quando no ano passado estendeu o prazo, atendendo o pedido das centrais sindicais, para que aqueles trabalhadores que perderam o benefício da retirada do abono salarial, quando 1,5 milhão de trabalhadores tinham perdido o prazo, o governo estendeu o prazo até 30 de dezembro de 2016 e reeditou esse feito agora em 2016. Quando tem 22 milhões de trabalhadores beneficiados com o abono salarial e o governo dá uma atenção especial para esses trabalhadores, é uma medida concreta de atenção ao trabalhador. Se o seguro-desemprego atendeu, pagou em 2016 37 bilhões de reais, atendendo na faixa de 7 milhões de trabalhadores, isso sinaliza que o número de demissões era muito alto nesses períodos. Em janeiro, entrou em vigor o programa de seguro-emprego, que é uma versão diferente do seguro-desemprego. O seguro-desemprego, ele não evita a demissão. Agora, o seguro-emprego possibilita que a empresa seja atendida, mantendo o trabalhador no seu local de trabalho. O trabalhador não perde o vínculo com a empresa.
A projeção de atendimento 2016 e 2017 com o programa Segura Emprego seria evitar a demissão de 200 mil trabalhadores com investimento de 327 milhões de reais. Só com as medidas de controle no pagamento de seguro-emprego em 2017, quando nós vamos evitar o pagamento indevido na faixa de 1 bilhão de reais, nós temos hoje na faixa de 37 mil requerimentos bloqueados, que eram quadrilhas organizadas, que se organizavam para roubar o dinheiro do trabalhador. Desde janeiro, o governo implementou medidas de controle e evitou pagamentos indevidos, já gerando uma economia indireta de 567 milhões de reais nesse primeiro semestre no seguro-desemprego. Mas, com a projeção de investimento no programa de seguro-emprego de 327 milhões de reais, aquilo que o governo evitou, a fraude no seguro-desemprego, com a projeção de investimento, o governo começou atendendo 179 empresas. E a notícia boa, senhor presidente, do programa de seguro-emprego, é que começamos atendendo no início do ano 179 empresas, hoje nós temos apenas 60 empresas ativas. Eram empresas que estavam trabalhando já há 2 anos com jornada reduzida, numa situação de extrema dificuldade. Então, se eram 179, hoje são 60, isso sinaliza que essas empresas recuperaram a sua capacidade de produção, e algumas delas, a própria imprensa noticiou que desde o início de setembro, elas retomaram a produção em 3 turnos, como é o caso da Volkswagen e entre outras montadoras que anunciaram investimentos bilionários para o primeiro semestre de 2018. Então, os senhores vejam que perder emprego é para o Brasil do passado. O Brasil do futuro é o Brasil do emprego. E a sociedade civil, ela entendeu a mensagem do governo de um princípio fundamental, que é o princípio do diálogo. Quando nós vemos aqui empregador e trabalhador apresentando uma proposta conjunta de geração de emprego, isso sem falar nas outras medidas concretas do governo, a liberação de mais de 44 bilhões de reais do Fundo de Garantia das Contas Inativas, uma ação direta de proteção ao trabalhador, uma medida ativa. A instalação do Conselho Nacional do Trabalho, que tinha sido criado desde 1995, foi o presidente Michel Temer que determinou a instalação agora no mês de março de 2017. Então, são medidas como esta é que dá a segurança que perder emprego é para o Brasil do passado. O Brasil do presente e o Brasil do futuro é o Brasil do emprego, da geração de emprego. Quero cumprimentar trabalhadores, empregadores, a sociedade como um todo, e o governo, principalmente o presidente Michel Temer, que tem sido persistente nesses princípios fundamentais, o princípio do diálogo, do entendimento e o princípio da paz. Obrigado a todos. Obrigado. Obrigado. Presidente do Banco do Brasil, Caffarelli. 3 minutos e meio, Caffarelli. Aumentou. Presidente Michel Temer, ministro Meirelles, ministro Padilha, demais ministros presentes, senhores presidentes das federações, Paulo Scaffi, presidentes dos sindicatos, patronais, empregados, quero aqui reafirmar de uma forma inequívoca o comprometimento do Banco do Brasil com a retomada do crescimento econômico e com a geração de empregos. O nosso trabalho hoje, ele vem acontecendo dentro de uma sistemática que essa crise, como foi dita pelo ministro Meirelles, é uma crise bastante severa. Ela já ultrapassa 20 trimestres, contrário de qualquer outra crise que o Brasil enfrentou recentemente. E no tocante a empresas, justamente nós tivemos, na crise de 2009, por exemplo, 380 empresas que foram à recuperação judicial. Nessa crise atual, já passamos de 4 mil empresas. Então, o Banco do Brasil, como pode ajudar nesse processo? Naquilo que nós sabemos fazer, que é o crédito. 60% do nosso resultado hoje vem do crédito. E é preciso que
essa participação nossa na disponibilidade do crédito para as empresas aconteça de uma forma ordenada. E é assim que nós estamos fazendo. Tem sido feito um trabalho bastante forte com o BNDES, com a Caixa Econômica. Nós temos já resultados, presidente, bastante positivos. Acho que junto com esses dados apresentados pelo ministro Meirelles, eu quero dizer para os senhores aqui que no primeiro semestre de 2017, comparado com o que nós desembolsamos de crédito, no primeiro semestre de 2016, nós aumentamos esse desembolso em 57% para as empresas. Eu acho que já é um dado bastante positivo. Obviamente, tem uma demanda grande com relação ao crédito e nós estamos enfrentando essa demanda. Um fato também positivo, que não é afeto aqui à nossa discussão, mas que reforça essa retomada do crescimento, é o crédito da pessoa física, que cresceu também o desembolso nesse período, 117%. Então, eu entendo que uma somatória, uma participação ativa nossa, dos bancos públicos, mas também dos bancos privados, nessa retomada do crescimento, um trabalho muito forte aliado à questão da infraestrutura, que eu reputo como talvez o maior estímulo que nós temos, ministro, nessa retomada do crescimento. O Brasil tem mais de 1,5 trilhão de reais hoje em projetos para serem investidos. E nós precisamos passar uma confiança aos investidores, principalmente internacionais, para que nós possamos fazer com que esses projetos sejam viabilizados. E um outro ponto bastante forte nessa retomada do crescimento são as exportações. O Brasil tem total condição, o presidente Michel Temer tem divulgado isso em todo o mundo, de ser um grande competidor no mercado mundial. E para isso também é um outro estímulo nessa retomada do crescimento econômico. Podem contar de forma inequívoca com o Banco do Brasil. Muito obrigado. Obrigado, Caffarelli. Ministro Diogo Oliveira, 3 minutos e meio. Bom, presidente, vou tentar manter o tempo aqui. Primeiro, eu queria dizer que nós já encerramos a recessão, estamos no momento da retomada do crescimento e vamos voltar a crescer com força. Os dados hoje são totalmente consolidados, são evidentes quanto a isso, não há mais nenhuma discussão. O que nós temos é que todos os economistas hoje estão revisando as suas projeções de crescimento para cima, tanto desse ano quanto do ano que vem. Então, o pior já passou. Nós estamos agora gerando emprego. O desemprego caiu de 13,7% para 12,8% em julho e vai continuar caindo. A geração de emprego formal está acontecendo, já mais de 100 mil empregos formais. Então, não é só uma questão de aumento de informalidade, é aumento do emprego formal também. O crédito está voltando e precisa voltar mais. E para isso nós já fizemos várias ações junto ao BNDES, ao Banco do Brasil e à Caixa, que foram já mencionadas aqui, e estamos discutindo. Nós criamos lá, entre nós, um mecanismo de coordenação, de comunicação permanente. Temos tido reuniões semanais discutindo propostas para retomada do crédito no BNDES. E nós já anunciamos, o Paulo mencionou, a linha de crédito para micro, pequena e média empresa, e nós fizemos esse ano, presidente, duas medidas que são da mais alta relevância e que estão intimamente ligadas ao que está acontecendo, que foi a liberação de 45 bilhões de reais do FGTS e agora o senhor já anunciou também mais 15 bilhões do PIS/PASEP que nós vamos liberar a começar ainda esse ano, fazer a liberação desse recurso. É dinheiro que entra na economia, que faz a economia girar, o comércio vender, a indústria produzir. Esse crescimento que está acontecendo, presidente, também tem que ser dito isso com clareza, não está acontecendo por acaso, isso aqui é o resultado de um conjunto de ações corretas, adequadas, que o governo adotou desde o seu primeiro dia. E é preciso sempre lembrar que o presidente Michel Temer poderia ter escolhido um caminho muito mais fácil para o seu mandato. Um mandato curto, poderia ter escolhido um caminho tranquilo e fácil que não resultaria nesse crescimento, resultaria na
na paralisia, na continuidade da recessão, mas seria um caminho fácil. O presidente Michel Temer optou pelo caminho que levará o país ao crescimento e eu não tenho dúvida que este mandato será lembrado na história do país como o mandato que fez as grandes transformações que o país precisava. Nós vamos dar continuidade a essas propostas com várias outras ações que já estão sendo discutidas. Eu queria fazer referência ao documento que foi entregue, que me parece que traz várias propostas, muitas delas que já estão sendo tratadas pelo governo, como, por exemplo, a agenda da desburocratização está sendo diligentemente tratada no governo em várias iniciativas. Só para mencionar uma delas, nós estamos desenvolvendo instrumentos de comunicação, computador, sistemas, base de dados, etc., para que nem o cidadão nem a empresa tenha que pedir para o governo nenhum documento, comprovante, certidão que o próprio governo emite. Toda vez que a gente chegar num órgão público, aquilo que for fornecido por outros órgãos públicos, o nosso objetivo é que esteja disponível na tela do computador de quem vai atender a empresa ou o cidadão. Nós vamos começar com alguns projetos pilotos, aqui já está em andamento o passaporte, alguns outros serviços, e isso vai nessa linha da desburocratização. A agenda micro também, nós estamos avançando em várias áreas, não vou me alongar para segurar aqui num tempo razoável. Eu queria apenas deixar uma sugestão, como nós estamos aqui no ambiente de trabalho, presidente, que me ocorreu aqui agora e fica a sugestão. Eu acho que nós poderíamos criar uma comissão ministerial para fomentar o crescimento e a geração de empregos, para nós fomentarmos propostas, além dessas que já estão aqui, mas nós temos também, além dessas, outras propostas, e, tanto quanto possível, fomentar que também o Congresso Nacional crie mecanismos de agilizar projetos que vão nessa linha do crescimento e da geração de emprego. Acho que nós poderíamos trabalhar dessa maneira, gerando soluções objetivas e tempestivas para endereçar essa questão. Muito obrigado, presidente, todos presentes. Parabéns pelo trabalho. Olha aqui, eu quero fazer considerações finais, apenas começando por cumprimentar o nosso presidente Rodrigo Maia, já esteve aqui o Eunício Oliveira, e dizer desde logo que eu concordo com a proposta do Diogo Oliveira de criarmos esta comissão, digamos, intersetorial, né, do Executivo, com representantes dos empresários, representantes dos empregados, e também eu incluo a possibilidade do Rodrigo Maia, do presidente da Câmara, indicar alguém pela Câmara e o Eunício Oliveira indicar alguém pelo Senado. Acho que fica uma conjugação extraordinária para dar provimento a estas postulações que os senhores trouxeram. Eu não preciso dizer que, ao longo do tempo, o que mais ouvia no passado de empresários e trabalhadores é que eles vinham ao Palácio para falar e saíam dizendo que só ouviram. Aqui, os senhores falaram e tiveram resposta, ou seja, ouviram. E a síntese desse falar e ouvir significa diálogo, que, aliás, é marca do nosso governo. Nós temos tido, graças a Deus, sucesso no governo, em função de um diálogo inaugural que nós fizemos com o Congresso Nacional. Nós retomamos um diálogo muito oportuno, muito presente, muito forte, muito significativo, muito enaltecedor para a democracia entre o Executivo e o Legislativo. E, com isto, conseguimos produzir tudo isso que os senhores, ouviram. E o diálogo com a sociedade. E é interessante, é uma coisa curiosa, viu? Quando você, aqui no governo, você, de alguma maneira, dá um exemplo, esse exemplo se espraia. Veja que o Paulo Skaff, com os presidentes de centrais sindicais, todos aqueles, né, fizeram um diálogo lá que permitiu a formulação de várias sugestões que colaboram com o governo. E o que mais nós precisamos do país é exatamente o diálogo, que vejam a interação que aqui se deu hoje entre empregados, empregadores, o Legislativo, os dois presidentes das casas do Congresso Nacional, aqui estiveram para revelar a homenagem ao diálogo que se estabeleceu. E também as propostas
que aqui foram feitas. Eu não quero me alongar, quero apenas dizer, se me permitem, fazer um pare e compare, não é? E eu quero, nesse pare e compare, mostrar um pouco aos senhores, depois de terem ouvido que nós saímos de uma recessão acentuadíssima, né? Que nós progredimos nesses 16 meses, 17 meses de governo. Na verdade, vou ser muito franco, acho que fizemos aqui, nesses 16 meses, questões, enfrentamos questões e solucionamos questões que datavam de anos e anos seguidos e que passaram por governos e governos. Nós fomos resolvendo todas essas questões, não é? Só para dar um exemplo, eu vou dar um exemplo trivial. Vocês sabem, o Paulinho conhece bem isso, a história da titulação dos que têm posse, ocupantes de terras, né? Ocupantes de terras. Só neste ano aqui nós expedimos 167 mil títulos de propriedade agrária, como depois vamos titularizar também aqueles que têm posse, simples detenção, nos imóveis urbanos. Então, isto para verificar, dá um número significativo. Mas no pare e compare, talvez eu vá repetir muita coisa, mas o paro, por exemplo, na inflação, que estava em maio de 2016 em 9,28, quase 10%. Hoje está em 2,46%. No pare e compare, a taxa básica de juros estava em 14,25%, hoje está em 8,25%, com tendência natural à redução, segundo dizem os analistas. Na produção industrial, nós temos no acumulado de janeiro a maio de 2016, menos 9,8% na produção industrial. Hoje nós temos, no acumulado de janeiro a julho de 2017, mais 0,8%. Superamos o negativo e alcançamos um positivo de 0,8%. Na produção de veículos, que aqui foi mencionado, né? Nós estávamos no acumulado de janeiro e maio de 2016 com menos 24,3%. Hoje, no acumulado de janeiro a agosto de 2017, mais 25,5%. Na safra de grãos, nós tivemos uma belíssima produção em 2016, que foi 184 milhões de toneladas, mas agora, estimativa para 2017, de 242 milhões de toneladas, isto na safra deste ano. O saldo da balança comercial, é o MIDIC quem nos fornece, no acumulado de janeiro a maio de 2016, 19 bilhões e 600 milhões. No acumulado de janeiro a agosto de 2017, 48 bilhões de reais. No tópico das exportações, aqui também foi mencionado, no acumulado de janeiro a maio de 2016, 73 bilhões e 500 milhões. Acumulado de janeiro a agosto de 2017, 145 bilhões e 900 milhões. Veja a diferença. Nas importações, 53 bilhões e 830 milhões, importamos 97 bilhões. No saldo de postos de trabalho, no acumulado de janeiro a maio de 2016, nós tínhamos menos 448 mil empregos. Neste acumulado de janeiro a julho de 2017, nós temos mais 103 mil empregos. No investimento estrangeiro direto, nós tivemos no ano passado 75 bilhões, total 2015. No total agora de 2016, foram 78 bilhões. E agora, no acumulado de janeiro a julho de 2017, já temos 40 bilhões e 300 milhões, a indicar que vamos passar talvez de 80 bilhões. No índice, no Ibovespa, né? Na Bolsa de Valores, os senhores sabem, os senhores leram ontem, que ontem nós alcançamos o maior patamar da Bolsa de Valores, cujo índice inaugural é de 1968. Nós nunca alcançamos o índice que nós alcançamos no dia de ontem, foram 74 mil e tantos pontos, né? Nesse período. Portanto, a indicar
a pujança da economia, e mais do que a pujança da economia, o otimismo, a confiança, a segurança, a tranquilidade para saber que o Brasil está crescendo. Aliás, quando o Diogo fala, por exemplo, no caso da liberação das contas inativas do Fundo de Garantia, que nós injetamos 44 bilhões de reais na economia e, sob termos injetado, ainda fizemos com que aquelas famílias que estavam endividadas ou carentes, etc., tivessem acesso àquele dinheiro que, na verdade, é seu, não é? Mas o Diogo mencionou mais, mencionou o PIS/PASEP, não é? Que está sendo liberado, mas com a seguinte condição, ele não indicou esse dado, é importante. Nós vamos liberar cerca de 17 bilhões, não é isso? 17 bilhões. Mas hoje, pelos padrões atuais, só quem tem mais de 70 anos poderia sacar. Nós editamos uma norma reduzindo para o homem de 70 para 65 anos e da mulher de 70 para 62 anos. Ou seja, as pessoas terão mais facilidade para sacar os seus créditos. Eu estou dizendo isso, meus amigos, para, em primeiro lugar, cumprimentá-los a todos pela oportunidade desta reunião, que foi uma reunião de trabalho. Eu até tomei um pouco do tempo dos senhores para que os senhores também ouvissem os nossos ministros, como estou agora tomando o tempo dos senhores, mas acho extremamente produtivo. Eu acho que é algo que nós devemos repetir com certa frequência. Aliás, até em face da proposta do Diogo, esta comissão que poderá trabalhar permanentemente. E quando esta comissão julgar oportuno, nós podemos fazer novas reuniões aqui, até trazendo mais gente de todo o país. Esse diálogo é fundamental para a democracia, até porque irmana, fraterniza as pessoas. E é uma coisa muito importante num país em que cada um quer derrubar o outro, cada um quer derrotar o outro, cada um quer encontrar um caminho para verificar como é que atrapalha o outro. E não conseguem. Não conseguem porque o Brasil não para. O povo brasileiro é maior do que toda e qualquer crise. O povo brasileiro é capaz de encarar os problemas, muitas vezes artificialmente criados, e dizer, não vou no artifício, eu vou na realidade. E a realidade é o crescimento do país. A realidade é o que os senhores disseram e o que nós acabamos de dizer. Vamos ao almoço. Então, está encerrada esta reunião. Bom almoço. Nós acompanhamos ao vivo, direto do Palácio Planalto, em Brasília, o discurso do presidente Michel Temer durante reunião com representantes do setor da indústria e centrais sindicais. No encontro, o presidente disse que a reunião foi realizada para discutir formas de promover o desenvolvimento do país, uma oportunidade de dialogar com a sociedade civil. Temer recebeu os representantes dos sindicatos e da indústria pedidos para continuar a reduzir a burocracia e também os juros no país. Em sua fala, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, disse que o governo ouviu as sugestões e que todos estão trabalhando a sério para vencer a crise. O ministro ressaltou que os resultados já são sentidos, com a retomada do crescimento econômico, e a expectativa é que essa melhora seja ainda maior no final do ano, deste ano e no início de 2018. A prova disso são as contratações e novos empregos formais no país. Meirelles pediu ainda a manutenção da confiança e apoio à agenda de reformas necessárias para transformar o Brasil. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Música.